Oi pessoal, tudo bem? Hoje nós estamos num mercado diferente. Eu sempre esqueço de vir aqui. É um mercado mais simples. As coisas são bem mais baratas. Tem bastante coisa orgânica aqui. Só que vocês vão ver que não tem nem prateleira. É tudo nas caixas, que é tudo para reduzir custo, porque é mais barato. E aqui não aceita cartão de crédito, também para reduzir custo. É muito legal chamar Aldis. Tô animadíssima, porque tem umas coisas diferentes. O melhor também de tudo é porque ele é menor, então é um lugar mais rápido para você fazer compra. E eu tô precisando de coisas para fazer o almoço da Vi, pra escola. Então a gente veio aqui, fazia tempo que a gente não vinha, né, amor? Uhum. Um tempão, na verdade. E olha só as prateleiras. Vem nas caixas assim, ó. Isso é a prateleira do mercado. Está em reforma, então a parede tá tudo assim. Normalmente não é assim, é um pouquinho mais bonitinho. Mas tá em reforma, mas ó, como que é. Tem nuts, ó, esse daqui tem uns, olha, tem coisa gluten free, né, sem glúten, umas bolachinhas, tudo diferente, tem umas coisas super alternativas e saudáveis também, ó, pipoca orgânica com pouco sal, muito legal, muito, muito, muito legal. E é pequenininho, ó, é só vai até ali, mas tem bastante coisa legal. E tem coisa pra todo gosto também, né? Não é só coisa saudável. Mini brownies. Mas não foi pra isso que nós viemos. Ah, vou comprar geleia, amor. Fizemos uma parada pro banheiro. E olha só o que eu achei. Limonada com gás. Olha, vem numa garrafa de vidro. Vou levar um pra provar. Vou levar a banana, filha. E ó, a feira também é bem simplesinha. Oi, Vi. Ei. Eu acho que a gente já pegou o suficiente. Depois a gente volta pra pegar mais, tá bom? Vamos lá. Quem mais que precisa, Vi? Ó, tem até molho de tomate orgânico. Marinara. Olha, tem arroz orgânico. Só que eu gosto do tipo basmari. É o meu favorito. Vamos ver se tem. Será que tem um arroz que a gente gosta, Vi? Hã? Esse tá um pouco mais barato do que eu costumo pagar. E aqui também sempre tem umas coisas aleatórias. Essa área de coisa aleatória sempre muda. Então, cada vez é uma coisa diferente. Agora, olha que legal. Tem um cobertor de piquenique, assim, pra você abrir e levar. É uma malinha, que bacana. Eu tenho uma parecida, mas não é de flanela, assim. Hi, guys. Mãe. Olha que legal, tem potinhos pra atividades, mas eu tenho bastante em casa. Mas olha, legal esses aqui, que eu uso nas bandejas dela, vocês viram? We do. A gente tem isso lá em casa, né? Sim, né? O que que a mamãe põe aí dentro? É roupa. Roupa. Roupa limpa e roupa suja, né, Vi? Que demais. Nossa, tem até camiseta pra vender aqui. Olha, amor, jogo de facas. E aí, Vi, o que que você tá achando de interessante pra gente? Olha, uhul. Que será isso? É isso pra brincar. Ah, não. Que isso, amor? Coisa, tudo acessório para milho. Mas o que que é? Tô entendendo. Ah, é manteiga. Ah, acho que é. Você põe a manteiga aqui. Foi e aí você... É, bem melhor, porque aí não faz meleca você na mão, né? Põe a manteiga aqui, aí você vai apertando e ah, passando. Ah, faz sentido. É, butter spread. Muito legal. E esse aqui, o que que é? Ah, esse aqui é para cortar abacate. Abacate? É, pra tirar o abacate. Legal, né? Isso é legal, ó. Vem quatro tábuas. Ah, esse é legal. Esse é legal, filha? Tirar o que é? O milho? Ah, deixa eu ver. Ah, daí sim, sim. Principalmente os milhos duros. Aham. Uhum. Tá vendo? Umas coisas super diferentes. Olha, tem até livro. Depois que o Henrique nascer, eu vou tentar fazer o Paleo Diet. Esse é legal? Me mostra. O que que você achou? Snackable Cups for Bathtime. Ah, é de brincar na banheira. Aqui brinca. É, mas e se a gente já tem em casa? A gente tem potinhos em casa. Mas olha, brinquedos de crianças. Paninho umedecido, lencinho, né? Cobertorzinhos, até termômetro. Uau, nossa, que barato. 4 dólares. A gente tem, né? Cobertor que não falta em casa, né, filhinha? Mamãe tem uma paixão, né, Vi? Outra coisa que esqueci de falar é que não tem sacola também pra diminuir o custo. E olha esse quebra-cabeça, tá por 3 e pouquinho, 4 dólares. Quebra-cabeça de madeira,
Ou essa é uma das coisas aleatórias que eles vendem que você acha de vez em nunca numa super promoção. Bom dia, pessoal. Agora eu estou arrumando a lancheira da Vi e eu estou mudando um pouco a minha estratégia porque ela está comendo quase nada na escola. Eu ainda acho que não é o que eu mando, porque tudo que eu mando é o que ela come aqui em casa, o que ela gosta muito. Eu acho que é muita distração, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, ainda é tudo novidade, eles têm apenas meia hora pra comer. Então eu só vou mudar um pouco a estratégia, porque eu mando vários potinhos pequenininhos, como vocês já viram antes. Eu mandei vários desses potinhos aqui, ela tem que abrir um por um. Eu sei que a professora ajuda, porque eu conversei com ela, ela falou que ela tem sentado junto com a Vi, e eu também mando esse daqui. Que é um potinho térmico para mandar comida quente. Hoje eu não vou mandar nada que tenha que esquentar para ver se ajuda alguma coisa. Essa bandejinha aqui eu tinha comprado faz um tempo já, na verdade. Eu tinha visto na internet, eu falei, ah, isso aqui ia ser legal se a gente fizer algum piquenique. Eu não tinha nem comprado para escola. E aí ele vem com esse compartimento, assim, ela é toda de acrílico. E aí vem com um, dois, três, quatro compartimentos. Aqui eu não sei o que eu colocaria, talvez algo doce. Mas eu não vou mandar nada pra estragar, né? Quero que seja só coisas boas. Aí eu fiz um formato de coração. Ó! Oh! Eu tenho um cortador de cookie aqui em formato de coração. Eu cortei os pães no formato assim e queijinho dentro. Só pão e queijo, eu não coloquei mais nada. Ela não é de comer sanduíche, sabe? O pão tudo junto. Então essa daqui ela pode separar e comer por partes, o pãozinho e o queijo. Aí tomate e mexerica só. Eu não vou complicar, vou deixar bem simples. Se ela tiver mais fome, ela come em casa. Mas eu quero algo que ela abra e esteja tudo pronto. Que ela não tenha que ficar, sabe, abrindo mil e um potinhos só pra comer o almoço. Vamos ver se isso ajuda hoje. Iu! É? Ti. E eu. This is my name. That is your name. M. M. Yep. G is what is G? That is G. Yep. This is G. G. And this is D. D. Oh, this is D. D. X. X. Y. Y. Sorry. That's okay. Z. Z. De quem que é essa letra aqui? H for H. Henrique. Yeah, no. I know. C. C for Kalina. Yeah, no. That's you. That's me. Yeah. E. E. What's this one? F for? Pluto. Frog in? What's the, whose name is this? De quem que é esse nome? The Fabia. Agora é a hora de escrever os nomes. Na hora de ver as letras, é a hora de escrever os nomes. Como que é o nome dessa vovó aqui? Não. Você não sabe? É vovó. Nath. Nath. Vitória. Uhum. Mama. Uhum. Ricardo. Uhum. Grandma. Baby. Look at your grandma. Como é o nome do bebê? What's the name? The baby's name. Como? Henrique. Um bebê. A Ventura. Titio. A mamãe. Vovó. Uhum. E papai. E bebê. Nome de todo mundo. Sim. Sim. E o vovô. E do vovô Isaac. Oh, I forgot. You forgot. Vovô. Fufu. Vovô! Uau! Como é o nome desse vovô? É vovô Isaac. Vovô Isaac. Okay, guys, time for eat. Okay, guys, it's time for eat. Okay, time for eat. Aonde que guarda o caderninho? Space. Uhum. Quer fazer o sticker? Então, ó, vamos guardar o alfabeto, eu te ajudo. Verde, vamos guardar o alfabeto para você pegar o verde, alfabeto, tá? Alfabeto. Vamos pegar. M. Estiga. E. For ear. I for... Parece do dog. I do tea. Parece um ossinho do cachorro, né? Parece o osso. E for vovô Isaac. É,
Essa é a letra do vovô. I. Fala I. I. Esse é o problema do inglês e português, porque I... Não, até eu já me confundi. Não, I em português, I, né? Em português de igreja, é a mesma pronúncia do E em inglês. Então é I, é a pronúncia da letra E em inglês. Estão entendendo? Até confundi minha cabeça. Eu tive que pensar alguns minutos aqui. O que, que é esse daí? Sim, for... Cat, very good. Which cat? Tava uma nenê grande, ela tava mexendo na minha barriga. Ela nasceu. Olha, tá no cadeirão, nenê. Comendo iogurte. Puxa vida, meu nenê. Como eu amo esse nenê. Eu não entendo como que o nenê fala agora. Não tô falando. O nenê não fala, né? Nenê só faz... Né? Oh, nenê, eu te amo, viu? Você é um bebê gigante. Hoje a Vitória sugeriu de fazer panqueca. E eu achei uma ótima ideia, né, Vi? E agora o que, que você tá fazendo? Você tá ajudando a mamãe a cortar o tomate? Então vai, força. Esse tomate... Aê! O tomate... Olha aqui, pessoal. Olha, pessoal, ficou cortadinho. Vamos levantar pra ver. Olha, fica tudo quadradinho, né, Vi? Faltam dois. Quanto dois? Um, dois, três, quatro, tá? Sim. Aí acabou, tá? Acabou. Aí a gente vai cortar a cebola, tá? Vamos tirar a casca. Assim. Só que a cebola é sempre mais dura, né, Vi? Então a gente vai precisar de mais força, certo? Vamos juntas porque a cebola é mais dura. Um, dois, três e... Força! E o último pedaço. Um, dois, três e... Força! Vamos limpar isso aqui e vamos fazer a massa da panqueca. No balão mágico o mundo fica bem mais divertido. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Vamos? Vamos fazer a massa da panqueca? Yeah. Ela já tem receita aqui no canal, pessoal. Todo mundo tá feliz. Quer dançar? Todo mundo... Tá. Mais um. Mais um. Todo mundo tá feliz. Tá feliz. Todo mundo quer dançar. Levanta a mão passando energia. Levanta a mão passando energia. Hora do ovo. Uau, você tá muito craque. Não deu nem pra eu ligar a câmera. Foi muito rápido. Aê, põe aí dentro. Ovo, yes. Hora do leite. Segura firme, segura firme. Uau, vai ficar uma delícia. Tá bem quente, viu? A gente vai pôr uma xícara de cenourinha, tá? Vou fazer panqueca laranja, segura. I smell something. You smell something? Tá sentindo o cheirinho? É cheiro da cenoura. Quer pôr? Você quer que a mamãe põe? Você? Tá, vira bem devagarzinho. Aê! Não é tão gostoso, né, o cheirinho, mas a massa vai ficar boa, tá bom? A mamãe perdeu a tampa, então vou usar o papel pra tampar, tá bom? Nossa, acho que eu nunca fiz uma panqueca tão redonda na minha vida. Sempre assim. Já é a terceira. A primeira saiu uma... Olha, essa aqui também saiu boa. Bem redondinha. Essa aqui saiu mais ou menos. Parece um biquíni, filha. E a gente fez coração de novo. Ah, oh, muito amor. Olha que legal, pessoal. A gente tá fazendo family style.
A Vi gosta de ovinho, então a gente fez ovo, né? Porque carne não é o favorito, né, filhinha? Normalmente a gente monta panqueca, põe no forno, né? A gente vai fazer tudo na mesa mesmo. Pode, se você quiser, pode. Você vai comer tudo? Uhum. Então tá bom. Então cada um se serve, ó. Panqueca, a carninha ficou boa. Essa carne é mais branca porque ela é carne de peru, não é carne de vaca, então não fica tão escura. Molinho, queijo e uma pimentinha, né, Vi? Mamãe, você gosta de pimenta? Uhum. Gosta, né? Você e o Henrique vão gostar de pimenta porque a mamãe comeu bastante pimenta nas duas gravidez. Tá bom, aviso? Tá bom, viu? Falando em vaca, a gente eu nunca falou tudo, em mamãe. Vaca preta. Eu põe tudo. Tá. Que é a resposta certa. Não é... Há controvérsias. Eu acho que é vaca atolada. Onde você vai pôr o molho? Do lado, assim? Tá bom. Tá bom, amorzinho? Preciso mais. Só um pouquinho. Come esse, daí quando acabar você pega mais. Tá bom? Mais. Ó, montei a minha. Ficou ótima. Tá uma delícia. E minha tá. E a sua, filha? Você achou boa a comida? A Vi gosta de comer as coisas separadas, né, Vi? Uhum. Uhum. Tá uma delícia. Amei, amei, amei. Uma aí pra vocês. Tintim. O que, que você quer mostrar? Pro pessoal ver. Pro pessoal ver? O pessoal tá vendo. Você comeu todo o molho? E quase todo o ovinho? E o queijinho? Uhum. Janta foi um sucesso. Eu espero que o almoço dela seja um sucesso amanhã também. Vou colocar a mesma coisa pra ela almoçar. Hoje eu comecei a mostrar o almoço dela e não dei o update. O sinal da escola, a gente tem que ficar quietinho. Ela comeu tomatinho, comeu dois lanchinhos de coração, não comeu todos, mas comeu os dois lanchinhos de coração e comeu um pouco de mexerica. Então, estamos indo, estamos progredindo. Eu acho que ela, até ela acostumar um pouco, ela vai comer melhor. No carro, eu abri a lancheira dela pra ver se ela comeu e ela comeu mais algumas coisinhas. Então, conforme eu for fazendo os lanchinhos, eu vou mostrando pra vocês terem ideia. Se tiverem alguma ideia também pra dar pra mim. A Vi não gosta muito de carne, é engraçado, porque eu e o Ricardo comemos muito bem carne. Então, tem que ser um pouco criativa aí. A gente tem usado bastante ovo, mas eu tô animada. Hoje foi um dia muito, muito melhor. Mas lembre sempre de avaliar o vídeo. Um beijo enorme, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!